Mas vamos lá. Começar o dia com o pé direito.
Quem tá montando coisa? Ué? Não tem ninguém montando coisa? Fight Up Dragon Cap. Opa, obrigado pelo host. Future players. Ah, já sei. Cadê as receitas novas, gente? Enfim, oi Top Dragon, tudo bem contigo? Só tem eu, só tem você, o quê? Assistindo? É, talvez. Possível. Provável. É, você chegou no começo da stream, então o povo costuma chegar um pouquinho depois. Esse horário geralmente a galera tá almoçando. Aí eles demoram um pouquinho pra chegar. Eles vêm depois. Relaxe. Também não ficou. Não fico cobrando presença de ninguém, então o povo pode vir quando puder, né? Lixo.
E aí, CJ? Três peixes grandes seguidos. Ok. Consigo. Nadinha. É uma rosinha vermelha pra mim. Sempre as mesmas coisas. Aqui já tem. O que é, Sherry? O que é? Cushion carp. Então é. É lá no laguinho. É no laguinho? Pior que agora eu acho que é. Parece que o sistema da moeda tá bugado, eu acho. Quê? Ah, o. Os victims? Por quê? O que que rolou? Tem alguma coisa estranha? Deixa eu ver aqui, já que estamos aqui. KK Groove. Eu tenho KK Groove. Deixa eu ver a listinha aqui. Não tenho KK Groove. Um pra mim e um pro Elton.
Cushion Carpa do Rio. Caraca. Porque eu não tô ganhando faz tempo. Faz quanto tempo? Faz tipo, dias? Porque geralmente é quando dá esse problema, ele dá por um tempinho, mas é tipo um dia, dois. Eu não consigo durar tanto tempo. Mas isso é uma coisa que custou. Ah, isso é uma coisa que costuma acontecer. Eu não tenho certeza do que faz isso acontecer. Eu acho que é um problema mesmo, um erro. Simas. Eu ouvi seu nome. Eu vi seu nome. Oi, tudo bem? Meu nome é Simas, ó, tá bom? Ok. Ô, Simas. Já saquei a do nome do Twitch aí. Tudo bem com você? Simas. Peixão. Desculpa, meu amigo trocou e não sei como destocar ou não. Poxa vida. Não, tudo bem. Acho tranquilo. É que o Twitch é cheio de nome feito pra você ler em voz alta e passar vergonha. No outro dia me seguiu uma pessoa chamada Melby Lei em inglês, que é Law. Então é Melby Law. Muito engraçadinho. Vai dar dinheiro nenhum, só coisa lixo.
Mas bem, eu não tenho nenhum problema com pessoa que tem nome assim. É brincadeirinha e tudo mais. Desde que não fique. Tipo, se eu ler o nome, a pessoa fica. Eu fico de boas. Como joga esse jogo? Cara, é cuidar de uma ilha, assim. Você vai arrumando as coisas, você vai plantando flor, plantando árvore, pescando. É um simulador, assim. Você faz um monte de coisinha. E aí, Vicky? E aí, José? Tudo bem com você? Preciso disso. É muito importante que eu tenha. Essa máquina de café. Nem gosto de café e vou comprar. O que mais? Ah tá, tipo colheita feliz, né? Eu diria que não. Ah, meu Deus, desculpa. Hoje eu dormi muito mal essa noite. Eu vou ficar bocejando o tempo todo. Eu tô tentando não dormir agora à tarde. Eu vou ficar com muito sono hoje. Durante o dia. E eu vou tentar não dormir pra eu dormir só à noite. Que vai ser o momento que eu vou. Que eu quero. Se eu deixar pra dormir só à noite, eu vou conseguir finalmente dormir direito. Bem. Tô jogando, vendo a live ao mesmo tempo. Você tá jogando Animal Crossing? E vendo a live? Meu Deus, eu adorei. Eu quero todas essas cores. Tony Montana aqui. My name is Tony Montana. Não tem o Switch. Ah, ok. Você tá jogando outra coisa. É que do jeito que você falou, eu meio que entendi que você tava jogando esse jogo. Tá mais pra um Harvest Moon, só que mais abrangente. É um Harvest Moon onde seus objetivos são um pouco menos. São um pouco menos específicos. Você meio que pode escolher o seu objetivo. Eu não sei explicar muito bem. Caraca, eu adorei esse. Esse terninho. Quero comprar todas as cores. Eu provavelmente já tenho cinco dessas cores, mas. Ó! Oh! Meu Deus. Vou te seguir depois, tá bom? Tá bom, é. Fique à vontade. Seja bem-vindo. E sei lá, se você vai seguir, eu espero que goste.
Se você chegar a seguir. Pronto, chega. Me desculpa a roupa! Ah, meu Deus! O que faz pra parar de bocejar? Tá na parte do seu nome, você entende, né? Entendo. Tudo bem. Licença, peraí, licença. Estrutura. Olha a psicopata lá de amarelo. Ei, ela não é psicopata. Talvez um pouco. Só porque ela é amiga do. Cara do Doom. Pera, não, eu pedi pra não demolir, né? Odeio esse jogo. Estrutura. Demolir. Oi, Carol. Tudo bem? Com você? Você não era pra estar em aula? Meu aluno cancelou. Oh! Poxa. Sim, mas recebi informações aqui que dá pra trocar de. Dá pra trocar o seu. Seu nome de usuário no Twitch, nas configurações da conta. Se você encontrar aí onde é, talvez você consiga trocar. É.
É, ok. Sem motivo algum. Sim, clica na sua fotinha lá em cima e tem uma opção para ir para as configurações. Daí ela tem a opção de trocar de nome. Ah, não. Fica aí. Tá. Tape reader. É configurações de usuário? Eu acho que é. Mas vou deixar pra Carol responder essa. Ah, carai. Vamos lá pegar os peixes. Que eu vim fazer aqui? Ah, sim. Deixa eu tirar essas flores daqui. Oi, oi, Fernando 02. Tchê. Tudo bem?
quase são 1:30 da tarde e já tá batendo o sono. Ah, o Fernando 03 é o Simas? Ah, legal, que bom. Que conseguiu. Ah, obrigado por seguir, Fernando. Que bom que tudo pode ser resolvido. Vamos me seguir direitinho. Ai, ai. Ah, esse sono. Eu vou ter que aguentar. Eu vou ter que. Eu vou me manter forte. E aguentar até o final do dia. Eu tenho que esperar 2 meses pra trocar. Eu acho que tem uma coisa assim, um limite de tempo. Pra você não ficar trocando o tempo todo. Ele te permite trocar uma vez a cada tanto tempo. Escrito lá. É, faz sentido, né? Porque seria problemático ficar trocando o tempo todo. Como assim você pega dinheiro na pedra? Eu pego material para fazer coisas na pedra. Mas é, uma vez por dia, uma pedra por dia tem. Tem dinheiro. Sei lá por quê. Ah, não! Saco. Ah, meu Deus. Já vou mostrar como é uma pedra normal. Ah! Eu estou com muito sono, porque eu não dormi direito. Mas se eu dormir agora, eu não vou dormir direito de novo. E aí eu vou ficar nesse ciclo sem fim. Uma pergunta, você já assistiu Darling in the Franxx? Não. Não sei nem o que é.
Some. Porra, por que tá. Não tá indo 8? Ah, é, Fernando, o Discord. Eu tenho um Discord. Só que ele é meio largado. Eu posso te passar o link. Mas ele tá bem ruinzinho, sabe? Tipo, ele existe, tem gente lá. Só que ninguém. Só que eu não sei fazer moderação de Discord e tudo mais. Eu vou pegar aqui o. Vou pegar o. Na verdade, esse Discord foi feito de uma maneira. Bluebear, não diga que você tá querendo ir embora. Gosh. Enfim, eu queria fazer esse. Esse servidor, ele era para ser para fazer parte da stream e tudo mais, mas eu acho que ele ficou muito pessoal de uns amigos meus, assim. Eles começaram a usar mais pra eles. Eu acho que isso. Que eu tenho que. Eu tava pensando em fazer outro, sabe? Pronto, consegui terminar a frase. Valeu, é uma conquista muito, muito válida. Eu tô muito feliz. Vocês não faz ideia. Vocês não fazem ideia de quanto eu tô quase. Caralho, por que não tá indo? A gente tá bugado demais. Por quê? Nenhum deles. Soltou 8. Eu não entendo o que aconteceu.
Ah, já vi aqui. Ok. Já cavei todas as flores. Tudo que eu quero é uma rosa, é outra rosa azul. E outra. E outra. E mais outra. Vou entrar na cal que estou fazendo live. Quê? Como assim? Você tá na call do. Do Discord, é isso? Eu já sei. Deixa eu avisar o povo que a Bertha está indo embora. Espero que você entenda que eu não tô com muita vontade de estar no Discord agora. Eu tô zumbizinho. Talvez mais tarde. Não sei.
Abro os opa, os portais. Pronto. Olha só, deu exatamente 140 caracteres. Por que ela tá indo embora? Oi, Paquito, tudo bem? Eu não sei, ela simplesmente falou: vou embora. E eu falei: tá. Poxa, Berta. Pelo menos eu peguei a fotinha dela antes dela ir embora. Agora eu tenho uma recordação, sabe? Que vai ficar comigo. Vem, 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 vem. Isso. Sempre essa porra de peixe. Ai, ai. Ela simplesmente decidiu ir embora. Pois é, os moradores, eles meio que só fazem isso, eles falam: oh, vou embora, tá? Aí você pode falar: ah, não, fica, por favor. Eu tenho alguns personagens que eu com certeza falaria: não, fica, eu não quero que você vá embora. Mas ela. Ah, tudo bem, vai lá. Sem ressentimento, sabe? Siga em frente na sua jornada. E eu lembrarei dos bons momentos que tivemos juntos. Eu sei que ele não é desse tamanho. Eu acho que ele é desse tamanho. Essa bota. Acho que vou jogar oso. Esse é aquele jogo de DS que você tem que é de ritmo.
Ah, não, se bem que é uso. Ah, sim, é uso. Tá. Oedo. Não. Ouso alguma coisa, Oedo. Ah, esse jogo é legal. Eu só joguei a versão americana, o Elite Beat Agents. Não! Filho da. Joguei o Elite Beat Agents, mas é bem legal. Só tem esse peixe nesse rio. Eu tô tentando pegar o peixe que a Sherry pediu, mas tá chato. Tudo que eu quero fazer nesse momento. Enquanto ainda estou acordado. Também vou jogar Brawlhalla. Ah. Vou falar bem de Brawlhalla. Eu sempre confundo Brawlhalla com outro jogo que é meio parecido com Smash Bros, mas não é tanto. Eu não vou lembrar qual é o nome do outro. Pra mim, todos eles são Brawlhalla. Deus. Cara, eu acho que eu vou tirar. Eu acho que eu vou parar a stream por agora. Eu preciso de um descanso. Nem que seja só de meia hora. Um cochilo. Alguma coisa. Eu comecei bem, comecei. Ah, estou de boa, estou fazendo aqui as coisas. Só que aos poucos foi chegando, assim, foi chegando sorrateiramente o sono.
deu uma porrada na minha cabeça. Que agora eu só quero cair no chão e dormir até 2023. Ai, ai, a insônia tá me matando. Filho da mãe. Não gostou da isca, foi? Então, Brawlhalla é o que tem o Rayman? Ou é outro jogo? Caraca! Próximo Black Bass que eu pegar, eu vou jogar no mar pra ele morrer. Deve pegar a isca logo. Ele morreu. Peixe de água doce não vive em água salgada. Tá, então Brawlhalla é o que eu conheço melhor, eu acho. Porque tem outro que é meio assim, meio. Meio Smash Bros, assim. Sem jogar essas botas. Ai, ai, todo esse trabalho só pra pegar um peixe pra Sherry, porque ela pediu. Eu preciso atender às necessidades da princesa Sherry. Já sei que não é, mas bora. Qualquer coisa eu vendo pro CJ.
Ramen é nome de comida japonesa, é verdade. Lamen. Eu não quero Yellow Perch. Quero um Crucian Carp pra Sherry. Agora é esse, é esse. Muito longe. Aí. É que eu tô tentando no lugar errado. É aqui que eu quero. Debaixo dessa árvore. Essa é a porra de um Black Bass. Eu vou jogar no mar de novo. Ei, Pita, essa é pra vocês. Sempre Yellow Perch. Olha, outro Yellow Perch. Caralho! É isso, eu vou. Crucial Carp, Bluegill. Bluegill. Ai, ai. Não, e o bonito do Black Bass ainda me deixa esperando lá, como se eu tivesse, tipo, ansiosamente querendo que ele, sei
seja fisgado. Ai, ai. Bem. Vamos dizer que tudo bem? Ah, turubão, eu li tubarão de primeira aí. Ei, tudo bem? Como é que tá? Aqui tá tudo bem, eu só tô tendo dificuldade para dormir à noite. Já faz mais de uma semana. Cushion Carp! Ah, finalmente! Ah, já faz mais de uma semana que eu tô tentando dormir direitinho, eu não tô conseguindo. E chegou num ponto. What's something? E eu tô acordando, tipo, eu tô dormindo umas 3 horas durante a noite e aí eu acordo completamente acordado. Sem nenhuma vontade de dormir de novo. Eu tento, mas eu não consigo. E aí eu fico. E aí eu acabo dormindo. E aí eu só volto a dormir mais tarde assim e eu durmo. Eu gasto minha tarde inteira dormindo. Hoje eu acordei de novo. Mais cedo do que eu gostaria. Essa é a mesma coisa, acho que eu vou juntar. Cadê? Pearl Chubb? Não. Vou ficar com os Yellow Perch. Acordar mais cedo do que eu gostaria. Eu acordei. Enfim, eu acordei hoje mais cedo do que eu gostaria. Só que aí eu pensei, ah, eu vou ficar acordado o dia inteiro. Eu não vou cochilar, não vou fazer nada. Eu vou me manter forte, firme e forte até dar, sei lá, 10 horas da noite, 11 horas da noite, e aí eu vou dormir nesse horário, eu vou conseguir dormir tudo. Mas tá difícil. Eu tô agora, tipo, eu comecei essa stream mó ativo, mó bem. E passou os minutos, passou 1 hora assim, e eu tô agora zumbi. O que a pessoa que tá falando com vocês agora é meu inconsciente. Vou deixar sorte aqui. É. E putz, estou com essa dificuldade também. Pois é. Eu tava bem até dormindo umas 7, 8 horas por noite. Às vezes 6. Nada muito gritante. Só que agora ela tá fodinha. Mas bora, bora. Eu não sei. E agora eu não sei se eu termino essa stream. E vou tirar um cochilo. Porque tá muito foda. Manter meus olhos abertos. Tá doendo. Ou se eu vou. Ou se eu simplesmente. Ou se eu continuo acordado. Mas é porque é a soma, né? A soma de todas as noites que eu não dormi direito. Eu não tô. Isso não é só, ah, essa noite eu dormi mal, então eu não vou conseguir então eu vou ficar com sono. Não, é tipo, das últimas 15 noites eu dormi mal. Ai, ai. Bom,
Mas ela não tá aqui pra ficar reclamando da minha vida, gente. Bem, eu vou fazer isso, eu vou dar uma pausa na stream hoje. Não pra dormir, mas só pra focar no meu sono, sabe? Ó essa olheira. Ai, ai, eu tô só o Edward Norton em... Qual é o nome daquele filme? Clube da Luta. É, tá fácil não. Vou fechar a stream, mas antes eu vou fazer a raid, né? Quer dizer, eu vou fazer a raid. Vocês entenderam? No Aruid. Esse cara é maneiro. Como é? Barra raid. Gente, valeu. Foi uma stream interessante. Porque eu estou fora do meu corpo. É uma experiência transcendental aqui. Ai, ai. Que é raid? Raid é quando eu mando vocês, né, no final da minha stream, eu mando vocês para outra stream. Pra vocês não ficarem sem ver nada. Eu meio que recomendo uma stream pra vocês. Aí vocês são mandados pra lá diretamente. E vocês podem fazer o que quiser. Vocês podem assistir, ou vocês podem ir embora e assistir outra coisa. Mas fiquem à vontade. Sejam gentis com a pessoa quando vocês forem pra lá. Um beijo no coração, gente. Tchau, até a próxima. Eu volto. Até mais.